É lateral pro time da Copa Grêmio. Marcelo Paulista vai pra cobrança. Ele tocou pra Murilo, bateu pro gol, desviada. Gol! Número 31, devolve a bola pra Thales, engatilhou ainda ele, soltou pra Murilo, tem espaço, liberdade, pisa na bola, é agora Thales, gol! Passe feito dentro da área, olha o perigo, vai pintar o gol, Anderson. Adivinha, hein? Gol do Guarapuava! É gol, é gol!